terra firme, terra forte, de gente bonita e de valor, onde nasce a alegria e a grandeza do amor. Nas margens do sudoeste, na poesia desse chão, nasceu a força da cultura, do suor de cada mão. Nesse chão também brotou a flor e cresceu TV Catolé. TV Catolé, nossa história e tradição, pelos quatro cantos do mundo. Na TV Catolé a notícia chega ao povo num segundo. Itapetinga, região, um amor perfeito. TV Catolé, do seu jeito. Itapetinga, região, um amor perfeito. TV Catolé, do seu jeito. TV Catolé, do seu jeito. Ligue nesta dica da HN Net Fibra, o seu provedor de internet. Fala galera! Tem uma parte da sua casa que a internet não pega bem? Dependendo do tamanho da sua casa, talvez só um roteador não dê conta de cobrir todos os ambientes. Aí você vai precisar de mais um roteador. Mas nesse caso, é melhor chamar o suporte técnico para indicar a melhor solução. HN Net Fibra, o seu provedor de internet. 3261-1156. Alô, galera Itapetinga, aqui quem fala é Coringão. Convidando toda a galera e todo o nosso torcedor para, no dia 19/12, a partir das 9 horas, estar lá no Primaverão, para esse grande evento aí, o terceiro Jogo das Estrelas, onde vamos aí poder ajudar muitas famílias carentes da nossa cidade e região. Contamos com a presença de todos. Um abraço, fica com Deus. Amém. Fala rapaziada, aqui tá falando aqui é o Marcos Leonardo, jogador do Santos, passando para convidar vocês para o terceiro jogo beneficente das Estrelas, dia 19. Convido vocês de Itapetinga e região para comparecer pela boa causa. Tamo junto, é nóis. Valeu galera de Itapetinga, aqui é o Aldeia que tá falando. Estaremos aí dia 19/12 nessa festa, o terceiro jogo de beneficência. Conto com a presença de todos vocês. Todo o meu irmão já tinha falado comigo dessa presença aí. Nós somos confirmados. Não sei se vai dar pra me jogar, que eu tô com uma pequena lesão, mas vou ser presente. Valeu? Conto com a presença de vocês. Um grande abraço. Olá, galera de Itapetinga. Aqui quem fala é Zeza, ex-atleta da seleção de Itapetinga. Venho convidar todo o povo itapetinguense para ajudar o próximo, no dia 19, com 1 quilo de alimento, no terceiro jogo das Estrelas. Não perca! No dia 19, no Primaverão, 1 quilo de alimento para ajudar o próximo nessa pandemia. Um abraço a todos e fica com Deus. Vamos lá para o terceiro jogo das Estrelas no Primaverão. Aqui quem fala é Neto. Região, aqui quem fala é Neto. Alô galera de Itapetinga e região, aqui quem fala é Neto, lateral direito. Vamos fazer uma família feliz. Leve 1 quilo de alimento não perecível e compareça dia 19 de dezembro ao Estádio Primaverão. Conto com a presença de todos. Aquele abraço. Alô, galera de Itapetinga e região. Aqui quem está falando é Soares, ex-zagueiro da seleção de Itapetinga. Gostaria de... Muito bem, galera, estamos ao vivo aqui direto da TV Catolé,
para este grande jogo amistoso, terceiro jogo das estrelas, aqui direto do estádio Primaverão de Itapetinga. O Primaverão, muitos fogos, muita festa aqui no estádio Primaverão para receber esses que foram e também ainda são, na verdade, ídolos aqui no nosso município de Itapetinga, que lutaram, que jogaram, que venceram o campeonato intermunicipal por duas vezes e por isso Itapetinga é bicampeã do intermunicipal. Marcos Leonardo também está presente aqui no evento, ele que é jogador do Santos e é daqui do município de Itapetinga, é filho de Itapetinga, está presente também neste grande evento aqui no estádio Primaverão de Itapetinga. Você está acompanhando as nossas imagens, daqui a pouquinho, lá embaixo no gramado, a gente vai ter informações e lá embaixo nós vamos conversar com ele através da nossa entrevista aqui com o Carlos Maciel, está aí embaixo com Coringa, o pai do Marcos Leonardo, também um dos organizadores desse evento aqui no estádio Primaverão. Bom dia, Carlos Maciel. Já está aí embaixo aí com o Marcos Coringa. Carlos, não estamos te ouvindo. E agora? Agora tudo certo? Tá beleza. Pronto. Tudo bem. Ele vai ali só tirar uma foto, viu, Kleber? Porque é um momento importante aqui para Itapetinga, principalmente nesse terceiro jogo das estrelas. Realmente um momento muito especial, não só para Itapetinga, mas também para toda a região. Lembrando que aí estão grandes atletas, né? São representantes da seleção de Itapetinga do ano 95, 96. Tem uns também do ano 2000. E a outra seleção é a seleção de convidados, né? Aí eu vou aproveitar e vou falar com o Coringa. Coringa, vamos agora voltar tudo, né? E vamos falar. Terceiro jogo das estrelas, você que começou com tudo isso. E nesse momento eu estava falando do benefício que é, não só para, não é? Não só para ser jogadores, a alegria, mas também de poder ajudar aqueles que precisam. Realmente, meu lugar, bom dia a todos, né? Todos os ouvintes aí da TV Catolé, que sempre tem dado apoio para nós aí, através de Gilson, através e toda a equipe de apoio, e a gente agradece por esse apoio. É um momento único, né? Nos emociona porque rever a turma antiga que representa a nossa seleção, a bicampeão 95-96, a 2000 profissional, né? Aos outros que também jogaram, os convidados que jogaram por muitos anos, representando a cidade com tanto amor e carinho, e ver essa torcida, né? Essa torcida que amamos, que demos alguns motivos de alegria para eles, e é momento único, e o principal objetivo que é ajudar as famílias carentes aí nesse Natal e Ano Novo. Tá certo, bom jogo. Obrigadão, fique com Deus. Pois é, tá aí, rapaz, palavra do Coringa aí, você viu aí? Realmente esse momento é um momento especial. Segue aí, Kleber. Valeu, Carlos Maciel, muito obrigado, Carlos Maciel, aí no gramado, trazendo pra gente as primeiras informações deste grande jogo, deste espetáculo aqui no estádio Primaverão de Itapetinga. É o jogo das estrelas, né? Daqui a pouquinho a bola rola aqui no estádio Primaverão, a gente já está acompanhando aí, você que está vendo na telinha, a festa no gramado, os jogadores se cumprimentando, a arbitragem, parece que é o Ezequiel. Fala da arbitragem aí pra mim, Carlos Maciel. Ô Augusto, seja bem-vindo, viu, Augusto, novamente aqui a nossa transmissão. Valeu, bom trabalhar com você novamente, cara. Bom dia a todos, bom dia, Clébio, bom dia para você que nos acompanha na TV Catolé. É um grande prazer retornar aqui no estádio Primaverão, passado todo esse período de pandemia e que agora nós podemos, aos poucos, gradativamente, retornando às nossas atividades. Para mim, é uma alegria pessoal, uma satisfação enorme trabalhar de novo com você, Clébio, e com todos os nossos amigos aqui da TV Catolé. Espero que tenhamos um ótimo jogo, um espetáculo para quem veio acompanhar aqui no estádio Primaverão. Valeu, massa, valeu, tá aí de volta aí o nosso Augustinho aqui com a gente na TV Catolé, hoje lá na pista, tomando sol, viu, Augustinho, tomando sol aí embaixo hoje, tá muito quente aqui hoje, apesar de estar nublado, né, está nublado. Daqui a pouquinho a bola vai rolar, Carlos Maciel tem informações aí da arbitragem, o Ezequiel vai estar apitando, é isso mesmo, Carlos?
Tá certo, daqui a pouquinho a bola vai rolar. Ezequiel é o árbitro, né, central, não é isso, é, Augusto? Como é que vai? Como é que você tá? Prontinho, tá daqui a pouquinho a bola vai rolar. Lá embaixo do gramado, Augusto vai falar com o Raimundo Nonato, técnico de um dos times aí. Tô aqui com o Nonato, grande figura do esporte tapetinguense, figura conhecidíssima. Conta pra gente, Nonato, como é participar desse terceiro jogo das estrelas? Você que tá aqui no comando técnico. É verdade. Tava lembrando no vestiário, exatamente há 3 anos atrás, estávamos fazendo a última, né? E devido aos problemas que aconteceram com relação à saúde, a gente não pôde dar continuidade. E para nossa sorte, a gente está trazendo atletas que não puderam vir estar presentes nos outros jogos e estão aqui hoje. Então a gente tem que agradecer muito a Deus, porque eu sou prova disso, tipo, passei há 3-4 anos atrás. E se não fosse essa convivência com o futebol, né, dos amigos, tanta gente que está do nosso lado, a gente talvez não estivesse aqui hoje. E qual a importância do futebol nessa promoção da solidariedade, em especial nessa época de Natal? É verdade. A gente deveria estar fazendo isso constantemente, né? Não de ano em ano. Mas a gente sabe das necessidades das pessoas. E há 3 anos atrás a gente conseguiu mais de 1 tonelada de alimento. E me parece que esse ano bateu essa meta. E a gente fica muito feliz porque tem muita gente aí precisando de apoio, precisando de ajuda, principalmente na parte alimentar. Valeu, Nonato. Muito obrigado. Bom jogo para você e sua equipe. Volto com você, Kleber. Muito obrigado ao nosso querido Augusto lá embaixo do gramado, conversando com o Raimundo Nonato. A bola vai rolar daqui a pouquinho. Já tem uma galera aqui já acompanhando a TV Catolé, o Valdinei Carvalho. O Ney está aqui perguntando que hora que vai começar o jogo. A bola já vai rolar, os jogadores já estão perfilados do gramado, tudo pronto. O Ezequiel está ali fazendo a contagem dos jogadores. Os jogadores lá embaixo no gramado se cumprimentando. Carlos Maciel, arbitragem do jogo, Carlos. Clébio, pois é, a arbitragem, como você viu, está por conta aí do Ezequiel, viu? Vou confirmar quem vai estar de um lado e do outro, para saber quem são os auxiliares aí. Daqui a pouco eu te dou as informações. Tá certo, a bola vai rolar, tudo pronto, vai dar início a esse grande espetáculo aqui no estádio Primaverão. Prepare-se para acompanhar tudo aqui pela TV Catolé. Muito obrigado pela sua audiência. Você é os nossos... Fala, Carlinhos. Você é os nossos ouvintes e também internautas aí que acompanham sempre as nossas transmissões aqui da TV Catolé. Muito obrigado pela sua audiência. O árbitro está ali esperando alguma coisa ainda. Está conversando com os atletas, fazendo a contagem. A bola vai rolar. Você vai acompanhar tudo aqui com a gente. É a transmissão show da TV Catolé, trazendo para vocês aqui a transmissão deste grande jogo aqui no estádio Primaverão de Itapetinga. Vai rolar a bola. Me parece que tem algumas camisas aí que foram trocadas, viu, Carlos Marcelo? A gente vai ter que confirmar aí de alguns jogadores, viu? A gente consegue já identificar aqui que o Lu tá com a camisa 17, o Tarantini tá com a camisa 7, é isso? Olha, realmente, eles saem, depois troca pro outro, não sei quais os motivos. Né? Tá certo, olha a bola, tá rolando. Começa o jogo aqui no estádio Primaveral de Itapetinga. A bola vai rolar e você vai acompanhar aqui 90 minutos de pura emoção neste grande jogo, que é um jogo festivo aqui no estádio Primaveral. Na bola pega Pierre, ali o camisa de número 28, fazendo toque lá do outro lado, virando o jogo. Recebe, toca novamente com Pierre. Ele tá ali, é o cabeça pensante do jogo ali no meio campo. Tocou a bola para Tarantini. Tarantini levanta, já faz a virada novamente com Pierre. Pierre tem a marcação, ele vai tentar fazer enfiada de bola. Já jogou pro Marcos Leonardo, que domina. A galera se senha com o Marcos Leonardo pegando na bola. Toca a bola mais atrás, vai tocando a seleção de Itapetinga. Índio recebe. Aliás, é o time de 96. Levando a bola com o Nego Juca. Agora quem recebe a bola por ali é o Neto. O Neto, Neto recebe, toca lá do outro lado, faz a virada com o Pierre. Pierre novamente tocando para Tarantino, vai candenciando o jogo. Já faz o toque lá do outro lado com o Gil Senegal. Vai levando a bola, abriu ali, levantou. Se olhou para quem vai tocar, tocou para o Índio no meio campo.
campo, vai tocando a seleção ali de 96, o time azul toca com o Pierre novamente, vai fazer a virada de jogo, que bolão, mata a bola ali, o Lu consegue dominar, vai o lateral para fazer o cruzamento, lá vai Lu, faz o cruzamento, joga na área, meio tampa, antecipa ali e consegue cortar, tocando a bola para o goleiro Jair, deixou a bola sair, é escanteio para a seleção de 96, Carlinhos Maciel. Cleber, é o seguinte, Ezequiel está no centro, tem Marco Aurélio de um lado e o Valdinei Francisco do outro. Essa é a arbitragem do jogo. Tá certo. Vai para a cobrança do escanteio, Lu. Preparado ali, o Arthur já autorizou. Ele vai para a cobrança, correu, bateu na bola, jogou na área. Por baixo, o Marcos Leonardo tentava tomar a bola dele. Vai sair jogando, o Bugello domina, segura, toca. Lá vem o time de 95, toca a bola lá no meio campo. Recebe, mais uma vez o Weber já fez o toque lá do outro lado. Segura ali, candecia o jogo, faz o toque com o Quinho Pé de Pato. Faz a jogada aqui no meio campo, recebe o Tico domina, toca a bola mais atrás. Agora aqui camisa número 8, Zeza faz a jogada lá novamente com o Quinho Pé de Pato, que o domina no meio campo por ali, já tocando para o Heber. Heber segura, vê a marcação, vai tocando, candenciando o jogo. Esse time que você está vendo aí na nossa telinha é o time de 95, a seleção de 95. Já tocou no meio campo, agora o Lu conseguiu recuperar a bola para Marcos Leonardo, segura ali no meio campo, candecia o jogo, toca. Tocando a bola com Tarantini. Tarantini segura a bola, tocando para o Pierre, camisa de número 28. Faz a virada de jogo lá do outro lado. Domina a bola. Vamos ver quem é esse lá do outro lado. Ainda não consegui identificar o jogador lá do outro lado, viu, Augusto? Ainda não consegui identificar o jogador de 96 que está lá do outro lado. Longe pra caramba lá, rapaz. Eu preciso do nome dele. Vai tocando a bola, Itapetinga com Lu, lupa Marcos Leonardo novamente para Lu, Lu domina no meio campo, daqui pra, tocando pro jogador de Itapetinga, camisa de número 3, é o Neto, recebe a bola pro Pierre, Pierre já tocava pro Marcos Leonardo, recebeu, invadiu a área, lá vai ele, Marcos Leonardo bateu na direção do gol, tava lá o goleiro Jailson Santana para fazer a defesa com tranquilidade, o goleirão de 95, time branco aí de Itapetinga. Vai tocando no meio campo, mais uma vez recebe a bola o Tico, Tico, camisa de número 15, tocando a bola Itapetinga com tranquilidade. Por ali o Tico novamente, o César recebe. Recebe a bola lá do outro lado, ele pode fazer a virada de jogo, prefere chamar o goleiro Jailson. Recua a bola para o Jailson, Jailson segura, agora sim fez o toque. Lá vai Itapetinga de 95, mais uma vez tocando a bola com Quinho Pé de Pato. Ele fica ali, segura, agora Fábio. Toca ali, opa! Do outro lado é o Neto, viu? É o Neto, né? Neto, isso. Camisa número 2. Ele falou que vai jogar só 10 minutos. E o 3, eu preciso do camisa 3 do time... É o do Neca. Time azul. Neca. Neca? Vai tocando a bola, agora a Lu consegue recuperar, Marcos Leonardo está próximo a ele, pega a bola, Marcos Leonardo segurou, tocou para a Lu para fazer o cruzamento, joga na área, chega tirando a zaga, tira o perigo que fica, mandava o gol ali do goleiro Jailson, mesmo assim ainda sobra com o Índio, Índio domina, já faz o toque para Coringa, Coringa toca para o Índio novamente, a bola foi forte, Índio tentou sair da marcação, Bugello consegue recupera a bola, Bugello já tocando para aqui, um pé de pato, e um pé de pato vai aqui no meio campo, tocou para o Tico levanta a cabeça, faz a virada de jogo, tocando pro meia tampa, domina de direita, segura por ali, tocou a bola pro Soares, Soares levantou a cabeça, tocou novamente para ele, é o meia tampa, vai segurando a bola, a seleção de Itapetinga, não era o Soares ali, era o Lula. Agora sim, bola para Quinho, Quinho dominou ali do lado esquerdo, domina, espera que alguém encoste, encostou o Heber, recebeu, tocou mais atrás, mais uma vez pro Tico, Tico domina, faz a virada de jogo, tentando buscar aqui o meia tampa, dominou, camisa de número 10 da seleção de Itapetinga, 95, dominou, fez o toque pra Zeza, pra fazer a virada de jogo lá do outro lado com o Quinho Pé de Pato, dominou de cabeça, tocando já pro Tico. Tico domina no meio campo, mais uma vez lá vem Itapetinga de 95, vai pro ataque, recebeu a bola Oswaldinho, já fez o toque pro Bugello dentro da área, recebe o Marquinhos pra bater pro gol, a bola foi pra fora, acompanhava ali o goleirão no pita, a bola foi pra fora, TV Catulé, emoção chegando até você. HN Net Fibra, o seu provedor de internet. Use já a sua. 3261-1156. Kleber. Fala. Antes do jogo foi respeitado um minuto de silêncio por ordem do árbitro Ezequiel em respeito às vítimas da Covid. Tá
Tá certo. Marcos Leonardo recebe no meio campo, faz a virada de jogo lá do outro lado. Quem recebe é o Neto, bota no chão, bota atrás pro terreno e já faz o toque pro Marcos Coringa. Tem a marcação, ele consegue sair ali da marcação.